Senhoras e senhores, boa tarde. Sejam todos bem-vindos à solenidade posta da nova diretora da Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEEL, a senhora Elisa Bastos Silva. Solicitamos aos senhores e senhoras que se acomodem e lembramos a importância de manterem seus aparelhos sonoros em modo silencioso. Informamos ainda que esta apresentação está sendo transmitida ao vivo na internet. Convidamos para subir ao palco o diretor-geral da Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEEL, senhor André Pepitone da Nóbrega. O excelentíssimo ministro de Estado de Minas e Energia, o senhor Moreira Franco. O excelentíssimo almirante de esquadra, o senhor Bento Costa Lima Leite de Albuquerque Júnior. O diretor da Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEEL, senhor Sandoval de Araújo Feitosa Neto. O diretor da Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEEL, senhor Rodrigo Limpe Nascimento. O diretor da Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEEL, senhor Efraim Pereira da Cruz. E convidamos a diretora empossada da Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEEL, senhora Elisa Bastos Silva. Convidamos a todos para, em posição de respeito, acompanharem o hino nacional brasileiro.
Agradecemos a todos os servidores, familiares e demais convidados aqui presentes e também aqueles que nos assistem pela internet. Prossigamos com a leitura do termo de posse. Ministério de Minas e Energia, termo de posse. Perante o excelentíssimo senhor Moreira Franco, ministro de Estado de Minas e Energia, aos 3 dias do mês de dezembro de 2018, comparece a senhora Elisa Bastos Silva, com o objetivo de, nos termos da legislação em vigor, tomar posse no cargo de diretora da Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEEL, para o qual foi nomeada pelo decreto de 30 de novembro de 2018 do excelentíssimo senhor presidente da Câmara dos Deputados, no exercício do cargo de presidente da República, publicado no Diário Oficial da União do dia 3 de dezembro de 2018. Cumpridas as formalidades legais, foi lavrado o presente termo, que é assinado pelo excelentíssimo senhor ministro de Estado de Minas e Energia e pela empossada. Passemos agora à assinatura do termo de posse. Para o ato, convidamos o ministro de Estado de Minas e Energia, Moreira Franco. Convidamos também a diretora da Agência Nacional de Energia Elétrica, a senhora Elisa Bastos Silva. Formada em análise de sistemas, possui doutorado e mestrado em planejamento de sistemas energéticos pela Unicamp. Passagem pela Companhia Energética de Goiás, CELG, e atuou na Assessoria Especial de Assuntos Econômicos do Ministério de Minas e Energia. Assina Moreira Franco, também assinou Elisa Bastos Silva. Convidamos para fazer uso da palavra a senhora Elisa Bastos Silva, diretora da Agência Nacional de Energia Elétrica. Boa tarde a todos. Bom, excelentíssimo senhor ministro de Estado de Minas e Energia, Moreira Franco, boa tarde. Cumprimento também o excelentíssimo senhor almirante de esquadra, Bento de Albuquerque Júnior, aos colegas de diretoria, diretor-geral André Pepitone, diretores Rodrigo Limpe, Sandoval Feitosa, Efraim Cruz. Boa tarde. Saúdo todas as autoridades aqui presentes. Senhor Márcio Félix, secretário de Executivo do Ministério de Minas e Energia. José Mário Miranda Ábido, ex-diretor da ANEEL. Servidores da ANEEL aqui presentes. Cumprimento o senhor Rui Altieri, presidente da CCE. Cumprimento o senhor Ricardo Bezerra, presidente do substituto da ANAC. Cumprimento o senhor Hildo Wilson Grutner, secretário de Energia do Ministério de Minas e Energia. Cumprimento a senhora Cristiane Ferreira, diretora-presidente da ANA. Cumprimento o senhor Mário Miranda, presidente da ABRAT. E agradeço a presença do senhor deputado federal Arnaldo Jardim. Em nome de Marisete Dadaldi, cumprimento todos os colegas do Ministério de Minas e Energia. Em nome de Solange Davi, cumprimento todos da Câmara de Comercialização de Energia Elétrica. Saúdo a todos os colegas da Empresa de Pesquisa Energética, em nome de Patrícia Nunes. Em nome de Ticiana Freitas, estendo os meus cumprimentos a todos os colegas da Agência Nacional de Energia Elétrica. Saúdo também todas as associações do setor elétrico, em nome de Elbia Ganum. Em nome de Karen Lucchesi, cumprimento todos que representam as empresas do setor elétrico. Cumprimento todos da academia, em nome da professora Bruna Correia. Por fim, em nome da doutora Joísa Dutra, cumprimento todos os ex-diretores da agência. E a todos aqui presentes e aqueles que nos assistem pela rede de computadores, muito boa tarde. Agradeço ao excelentíssimo ministro Moreira Franco a confiança depositada em meu nome e o meu trabalho
para o exercício do cargo de diretora da ANEEL. Agradeço também ao excelentíssimo presidente da República, Michel Temer, pela indicação e me sinto honrada pela aprovação do Senado Federal. Inicio minhas palavras externando toda a minha gratidão em estar aqui e tomar posse no cargo de diretora da Agência Nacional de Energia Elétrica, posição tão relevante para o desenvolvimento do setor de energia elétrica em prol do país e da sociedade brasileira. Se estou aqui hoje, devo isso aos meus pais, Maurício e Sandra, aqueles que me ensinaram não só a olhar, mas a enxergar o outro, a ter empatia e senso de justiça. Me ensinaram também que honestidade e honra são valores imprescindíveis para se alcançar qualquer objetivo. Pai e mãe, vocês são meu exemplo. Agradeço às minhas irmãs, Mariana e Fernanda, e aos meus cunhados, Marcelo e Timo, pelo incentivo, pela base sólida sustentada em amor, carinho e respeito, que me faz ter orgulho de pertencer a essa família. Mãe de leite, amiga, tia Fatinha, eu só tenho a agradecer todo o seu apoio, presença e participação em todos os momentos da minha vida. Aprendi com você que devemos sonhar grande e que a realização desses sonhos é sim possível, por meio de muito trabalho e obstinação. Por fim, agradeço ao meu orientador e amigo, professor Paulo Correia, que me guiou e aconselhou durante o mestrado e doutorado e que continua me presenteando com sua amizade e com suas sábias palavras. Nasci em Goiânia, Goiás, 23 de abril de 1983. Aos 35 anos de idade, tomo posse como diretora da ANEEL, que acaba de adentrar em sua plena maioridade, tendo completado 21 anos de profícua existência. É clara a liderança da ANEEL no setor de regulação e na administração pública como um todo, enquanto instituição sólida, transparente, orientada ao interesse público e que tem por missão o equilíbrio. Aqui, importa ressaltar que o equilíbrio é alcançado com o esforço do seu quadro e de seus dirigentes em trabalho conjunto, ainda que nem sempre uníssono, o que é mais uma de suas virtudes, visto que o equilíbrio é dinâmico. Ou seja, estou aqui enunciando uma propriedade sistêmica a ser alcançada pelo regulador. Manter o equilíbrio em um sistema complexo sobre a ação de interesses dissonantes. E este não é aquele equilíbrio de águas paradas, do pêndulo estável, que não balança e nem libera energia. Me refiro justamente ao pêndulo invertido, que tem de estar sob o controle e o olhar atento do regulador, na adequação de normas e ao ambiente de negócios dinâmico e em mutação constante. As forças do mercado e da alavanca tecnológica proporcionam à sociedade o acesso a ferramentas que alteram completamente o modelo de negócio de diversos setores regulados, o de energia no lato sensu e o de energia elétrica em especial. É com esse olhar sistêmico, com uma bagagem acadêmica que permeia a comutação e o planejamento energético e a experiência junto aos tomadores de decisão, cujo objeto é a definição de política energética, que encara o desafio de exercer este mandato. Este será um quadriênio de muita dedicação, não tenho dúvida, e de muito aprendizado para a agência, com o desafio de regular um novo modelo baseado no consenso e no restabelecimento de interesses que às vezes soam divergentes. E, em especial, quanto a esse aspecto, espero deixar meu legado, a coerência. Coerência com o meu passado, minhas raízes na academia e no conhecimento técnico. Coerência com minha trajetória ilibada e coerência regulatória. Esclareço. Recentemente, a Advocacia Geral da União instaurou o esforço para implantar as melhores práticas regulatórias e obter, dessa forma, coerência regulatória. O objetivo é proporcionar um ambiente de negócios atrativos para investimento, tão necessários em um setor de infraestrutura, que é capital intensivo e com longos períodos de maturação. Não se trata apenas de estabilidade jurídica e regulatória. Sim, estas são necessárias e bem-vindas, mas não são suficientes.
A estabilidade de uma regulação com lacunas é contraproducente. Dessa forma, urge classificar, consolidar e, se possível, codificar o estoque regulatório. Temos competência para fazê-lo e as ferramentas necessárias. Durante minha graduação em análise de sistemas, de 2004 a 2008, iniciei minha carreira profissional na Companhia Energética de Goiás, CELG, hoje Enel Distribuição Goiás. Em 2011, concluí o mestrado em Planejamento de Sistemas Energéticos, na Faculdade de Engenharia Mecânica da Universidade Estadual de Campinas, Unicamp. Em 2015, concluí o doutorado no mesmo programa. Na pós-graduação, estudei a comercialização de energia elétrica, mais especificamente os leilões de energia na ótica da entidade pública, realizadora desses certames, buscando o fomento da concorrência, orientada à contratação de energia a preços competitivos em benefício do consumidor final. Também durante a pós-graduação, participei de projetos de pesquisa e desenvolvimento em regulação e comercialização de energia elétrica. Aqui, cabe destacar que a ANEEL vem induzindo, com competência e seriedade, investimentos setoriais em pesquisa e desenvolvimento ao longo de mais de uma década e que resulta em produtos, patentes e conhecimentos, agregando valor aos serviços prestados à sociedade. Em agosto de 2015, fui convidada para integrar a equipe da Assessoria Especial de Assuntos Econômicos, vinculada ao gabinete do Ministério de Minas e Energia. A oportunidade de aplicar o que estudei na pós-graduação na prática, nos desenhos dos leilões, é algo que valorizei com muita dedicação, olhos sempre atentos e sentidos em alerta, aprendendo na prática e aportando bagagem teórica no aprimoramento desse macroprocesso. Assim, posso dizer, sem soar pretensiosa, que lideramos uma série de mudanças na sistemática dos leilões, embasadas em uma sólida experiência acadêmica, ou seja, a prática foi aprimorada de maneira consistente com o estado da arte. Nesses 3 anos de dedicação intensa, tive a oportunidade de atuar em diversos outros assuntos afetos ao Ministério, sempre com interação com vários entes do setor de energia, em especial suas instituições, bem como os agentes e associações setoriais. Nesse sentido, é fundamental a capacidade de diálogo e de interlocução na lida diária, considerando visões distintas advindas de um ambiente multi-institucional. O Ministério de Minas e Energia é a escola que me forjou. A ferro e fogo, né, Marisete? Um ambiente adverso e de extrema responsabilidade com o que é público. Aprendi ainda que a cada vez que nos defrontamos com um problema, temos que buscar na nossa expertise as possíveis soluções e tomar decisões amparadas na boa técnica, sem termos de simplesmente tropicalizar soluções que funcionam em outros lugares. Senhoras e senhores, há 14 anos faço parte do setor elétrico. Nos primeiros 5 anos, trabalhei em empresa regulada do setor de distribuição. Nos 6 anos seguintes, enquanto pós-graduanda de uma das universidades mais reconhecidas do país, aprimorei meus conhecimentos, atuando em atividade de pesquisa e desenvolvimento afetas ao setor. Nos últimos 3 anos, me dediquei com afinco à concepção e implementação de políticas públicas do setor elétrico brasileiro, considerando as dimensões técnica e jurídica e os vetores do ambiente político. É importante esclarecer, ainda que não seja um fim em si mesma, a energia no sentido mais amplo, em especial a energia elétrica, é um bem essencial e cumpre papel fundamental na sociedade moderna, para a comodidade dos cidadãos e o bom funcionamento da economia. Como Vossa Excelência vem dizendo desde que tomou posse, senhor ministro, hoje não conseguimos chamar um táxi sem energia. Um celular que não está carregado nos deixa expostos ao século passado, criando uma barreira de acesso às benesses tecnológicas do nosso tempo. A energia elétrica é insumo fundamental para a atividade produtiva, para desenvolver a economia e propiciar melhores condições de vida para a população, permitindo acesso ao salto tecnológico da revolução digital e seus produtos e serviços. O setor elétrico brasileiro constitui um ambiente primordial de investimentos para o país, provocando possibilidades de desenvolvimento,
com geração de inúmeros postos de trabalho ao longo de toda a sua cadeia produtiva. A inovação premente nesse setor aumenta a necessidade pela prestação de um serviço eficiente, uma vez que a inserção da tecnologia é inexorável e os cidadãos brasileiros sujeitos a essas mudanças não podem se privar de usufruir de seus avanços. Assim, a regulação do setor deve se atualizar e ser moderno o suficiente para recepcionar esses progressos ao olhar para o futuro. Faz-se necessário também aprender com as decisões desacertadas do passado e buscar soluções que equacionem os grandes desafios que o setor elétrico tem atravessado. Exemplifico por meio da significativa judicialização que vem ocorrendo no setor elétrico, que contribui para aumentar a percepção de risco e, com isso, elevar o custo de capital em novos investimentos, onerando a tarifa final ao consumidor. Mitigar a judicialização atual e contribuir para um mercado saudável são condições necessárias para a modicidade tarifária. O atual modelo regulatório e comercial do setor elétrico encontra-se em um ponto de inflexão e necessita de aprimoramentos. A ANEEL terá papel protagonista e fundamental no detalhamento das regras que impactam todos os agentes, lidando com esses desafios e potenciais conflitos, devendo se pautar na busca por um ambiente de negócios que promova a estabilidade regulatória e a segurança jurídica do setor elétrico, tomando suas decisões de forma técnica, considerando a previsibilidade, a adequada governança e a transparência, com o intuito de explicar a racionalidade dos atos praticados. Como bem colocado pela ministra Gleice Mendonça em sua iniciativa recente, é preciso avançar no sentido de propiciar um estoque regulatório coeso e coerente para melhorar o ambiente de negócios. Esses são vetores fundamentais para a resolução dos conflitos existentes e a criação de pautas modernas, que só se tornam possíveis por meio de uma adequada comunicação, diálogo permanente e critérios técnicos para tomada de decisão. Como já mencionei em outras oportunidades, venho agregar ao colegiado o conhecimento e a experiência que adquiri nesses anos de dedicação ao setor, com serenidade, humildade, ponderação, comprometimento e a prioridade na busca pela excelência. Senhoras e senhores, sinto-me honrada por ser uma das poucas mulheres a ocupar uma posição de liderança no setor elétrico brasileiro e ser, em 21 anos, a segunda mulher a ocupar a diretoria da agência. Ao olharmos para a ANEEL, temos cerca de 240 servidores que exercem alguma função de chefia, de coordenador a diretor. Desse total, apenas 21% são mulheres. É preciso, senhoras e senhores, criarmos um ambiente que propicie maior participação feminina em cargos de liderança em todo o setor elétrico. Diante do esforço recente de diversas instituições para ampliar a participação das mulheres em posição de liderança, posso afirmar que hashtag sim, elas existem. Logo, dos 4 assessores que me auxiliarão neste mandato, anuncio que 3 são mulheres. Da mesma forma, desses 4, 3 são técnicos da ANEEL. A prática deve ser coerente com o discurso. Esta é a tônica do meu mandato, que inicio com claros sinais de reconhecimento do quadro técnico da agência e da força das mulheres, propiciando maior diversidade na tomada de decisão e, consequentemente, decisões mais robustas. Na diversidade está a nossa fortaleza. Por fim, me remeto à missão da agência, que é proporcionar condições favoráveis para que o mercado de energia elétrica se desenvolva com equilíbrio entre os agentes e em benefício da sociedade. Vocês devem estar lembrados que comecei falando justamente desse equilíbrio, ao qual me referi como equilíbrio dinâmico. É exatamente este equilíbrio que vamos alcançar e manter ao longo do tempo. Enquanto a alavanca tecnológica achata a espiral do tempo ao transformá-la em uma reta onde tudo está disponível o tempo todo, o meio ambiente impõe suas restrições.
o setor de energia não passa incólume. O desafio é grande e devemos estar à altura. É como me sinto. E assim me apresento aos senhores e senhoras. Muito obrigada. Nós parabenizamos, então, a jovem senhora empossada como diretora da Agência Nacional de Energia Elétrica, Elisa Bastos Silva. E convidamos a fazer uso da palavra o diretor-geral Nacional de Energia Elétrica, ANEEL, senhor André Pepitone da Nóbrega. Boa tarde a todos. Saúdo o nosso ministro de Estado de Minas e Energia, Moreira Franco. Saúdo o almirante de esquadra Bento Albuquerque, ministro de Minas e Energia, indicado pelo presidente eleito Jair Bolsonaro. Cumprimento os diretores da Agência Nacional de Energia Elétrica, a nossa empossada, doutora Elisa, doutor Rodrigo, doutor Sandoval, doutor Efraim. Muito me alegra a presença do nosso deputado Arnaldo Jardim, deputado dedicado e afeto à causa da regulação na Câmara Federal. Cumprimento o nosso secretário executivo do Ministério de Minas e Energia, Márcio Félix, em nome de quem cumprimento todos os agentes do setor elétrico, todos aqui presentes, cumprimento todos os servidores da ANEEL. Bom, primeiro dizer para vocês que é uma alegria enorme para a Agência Nacional de Energia Elétrica receber cada um de vocês na tarde de hoje para essa celebração, a posse da doutora Elisa. Essa cerimônia, senhoras e senhores, mais do que a celebração de um ritual que se renova desde 1997, constitui, na solenidade desse instante, o símbolo da continuidade e da perenidade da Agência Nacional de Energia Elétrica, a ANEEL, tal como foi concebida pela Lei 9.427, de 1996. Além disso, esta data, o dia de hoje, se reveste de especial importância para a agência. Temos, a partir desse momento, com o ingresso da doutora Elisa, o nosso colegiado, então, recomposto, nosso colegiado completo. Destaca-se, senhoras e senhores, a decisão do excelentíssimo senhor presidente da República, Michel Temer, que, ao nomear a Elisa, valoriza a sólida experiência de seu passado profissional e também acadêmico, bem como prestigia a história das mulheres brasileiras, cujo esforço, talento e valor, ministro Moreira Franco, tem contribuído de modo decisivo para tornar o Brasil um país mais digno, um país mais justo, mais forte e mais aberto a todos. Estamos agora com o colegiado completo e, sobretudo, com entusiasmo para fazer frente aos desafios do setor elétrico, os desafios que o setor elétrico nos impõe. Você ingressa, diretora Elisa, em uma instituição em que se identifica um colegiado composto por diretores compromissados com o interesse público. Além disso, a diretora encontrará nesta casa uma equipe de superintendentes que, com destemida atuação profissional, se dedica a promover a defesa do interesse público. Você identificará, diretora Elisa, um corpo de servidores concursados e um quadro de funcionários com notável capacitação técnica e comprometimento com a transparência e também com o desejo de bem servir ao Brasil. Irá se deparar com a dedicação e com o talento dos procuradores federais que servem nessa casa. O trabalho que imprimimos na ANEEL, almirante Bento, é marcado pelo rigor técnico, pelo exercício permanente do diálogo,
tanto com os agentes do setor quanto com os consumidores e também com o poder público, bem como pela busca na qualidade do serviço de energia elétrica que é prestado a todos os brasileiros. Registro a seriedade e o comprometimento e a excelência no trato com a coisa pública de todo o time da Agência Nacional de Energia Elétrica. É importante lembrar também que todas as instituições só existem, de fato, em função das pessoas que as integram. Logo, anuncio que é com muita alegria que abrimos as portas e nossos corações para acolhermos a diretora Elisa. A diretora receberá de seus colegas de colegiado toda a colaboração que necessitar, cabendo a todos nós a cordialidade, o entrosamento, a capacidade de superação pronta e eficaz das prováveis divergências, certos de que o necessário entrosamento do colegiado será sempre benéfico para o conjunto e para a instituição Agência Nacional de Energia Elétrica. Concluo minha fala e, ao fazê-lo, tenho a honra de saudar, em nome da Agência Nacional de Energia Elétrica, a diretora Elisa Bastos, desejando-lhe gestão eficiente e estendendo-lhe nosso integral apoio na resolução dos problemas e na superação dos desafios do setor elétrico. E, notadamente, o nosso compromisso com reduzir a conta de energia, as tarifas de energia tão elevadas frente ao poder de compra do brasileiro. Então, é um trabalho que praticamos aqui no nosso dia a dia e já começamos, né, ministro Moreira Franco, com o lançamento do aplicativo Anel Consumidor, que explica para toda a sociedade, por meio do uso do dispositivo móvel, tanto no ambiente iOS como no ambiente Android, a conta de energia. A gente empodera o consumidor com informação. Estamos também debatendo os subsídios existentes na conta de energia. O diretor Efraim é relator do processo da CDE. Esse é um debate contínuo, pois temos um emaranhado de taxas, subsídios, incentivos, encargos e impostos que precisam ser ajustados de modo a permitir a queda da tarifa e melhorar, sobretudo, a competitividade do setor produtivo nacional. Atuamos também aqui para ampliar a participação de fontes limpas e renováveis por meio da eólica, da solar, da biomassa e, sobretudo, das usinas hidráulicas com reservatório na matriz elétrica brasileira. Incentivamos a geração distribuída, que é aquela modalidade em que um consumidor de energia gera sua própria energia. Está na pauta de discussão da agência nesse momento esse tema. Atuamos para fortalecer o mercado livre de energia com o aumento da abertura do mercado e, com isso, promover a competição e essa competição que gera eficiência, permitir que o consumidor escolha seu próprio fornecedor de energia é uma tendência que possibilitará a valorização das decisões individuais do consumidor. Nós estamos atuando para empoderar o consumidor de energia. A regulação deve ser orientada nesse sentido, sempre com foco no nosso cliente final, que é o consumidor de energia elétrica brasileiro. Também temos que ajudar na discussão da questão do licenciamento ambiental para destravar os empreendimentos de infraestrutura, linha de transmissão, usinas. Tem um caso clássico que todo o setor aqui conhece, que é a linha de transmissão Manaus-Boa Vista, que está pendente de licenciamento ambiental desde 2012, condenando o estado de Roraima a ser o único estado do país a não fazer parte do sistema interligado nacional. O debate é realizado de forma isolada, sem a visão do todo, e os órgãos ambientais, licenciadores, Ministério Público e órgãos de controle atuam isoladamente. A gente precisa trazer a visão do todo para essa discussão. E também estamos aqui com uma tarefa que muito nos entusiasma, que é avançar, permitir a chegada da inovação tecnológica no nosso setor, por meio do armazenamento de energia, por meio dos veículos elétricos, por meio das redes elétricas inteligentes. E, com isso, também, mais um passo para empoderar o consumidor de energia em suas decisões. Agradeço. Você vê que a nossa pauta, o desafio não é pouco,
A pauta é grande, mas nós estamos agora com o colegiado completo, com os 5 diretores. Nós temos entusiasmo e tecnicidade para enfrentar esses desafios. Agradeço a presença de todos vocês, especialmente os familiares e os amigos da diretora Elisa, que abrilhantam esta solenidade com as suas presenças. Cumprimento aqui seu pai e a senhora sua mãe. Sejam muito bem-vindos. E parabéns e sucesso continuado a você, diretora Elisa, pelo início dessa nova fase de sua vida. Que Deus a abençoe nessa missão que se apresenta. Obrigado a todos e sucesso, Elisa. Senhoras e senhores, as palavras do excelentíssimo ministro de Estado de Minas e Energia, Moreira Franco. Bem, o senhor diretor-geral, doutor André Peptoni, almirante Bento Costa Lima Leite de Albuquerque Júnior, futuro ministro de Minas e Energia. E aqui eu tenho dito que no Ministério de Minas e Energia nós não estamos fazendo transição, nós estamos fazendo paulatinamente a transmissão do cargo e não a transição. Nós estamos fazendo a transmissão do cargo. E é bom que ele vai vendo a configuração humana e intelectual de um dos quadros mais competentes do governo federal. Deputado Arnaldo Jardim, que é da casa, né? Diretor Elisa, diretor Sandoval, diretor Rodrigo, Efraim, doutor Márcio Félix, em nome dele eu gostaria de saudar todos os companheiros do Ministério, dirigentes e representantes de empresas e associações, minhas amigas e meus amigos. O discurso da Elisa me coloca numa situação curiosa, porque eu já fui prefeito, governador, ministro, conheço, tive muitas experiências na vida pública, mas, almirante Bento, eu quero lhe dizer que eu estou tendo uma experiência absolutamente inovadora, muito estimulante, e muito instigante na minha vida profissional. Porque a indicação da Elisa, e aqui tem testemunhas, sobretudo a Marisete, sabe que eu trabalhei muito no sentido de que nós pudéssemos tê-la aqui. Essa indicação, ela, evidentemente, e se eu não dissesse isso, a doutora Renata, a Marta Lira, iam ficar absolutamente emburradas comigo, ela tem um conteúdo de reconhecimento no gênero feminino. Mas a principal razão, efetivamente, não foi essa. Porque lá, e o almirante Bento vai rapidamente perceber, o Ministério de Minas e Energia tem um grupo de profissionais de gênero feminino extremamente competente, extremamente capaz, com uma capacidade de trabalho, uma dedicação e uma liderança que eu não vi com muita facilidade em toda essa minha experiência pública. E, evidentemente, ter uma menina, acho que eu posso chamá-la de menina, uma menina de 30 e poucos anos, o meu filho mais novo tem mais idade do que ela, então eu me sinto confortável, uma menina de 32, 35, mas parece 31, de 35 anos, está absolutamente, acho que ela deu uma demonstração aqui no discurso que fez, que está absolutamente preparada com instrumentos de natureza intelectual, conceitual, um quadro técnico muito claro,
do papel da agência, do papel do setor energético para o crescimento do país e, sobretudo, para a melhoria da vida das pessoas. E nós todos vimos aqui que ela sabe o que significa a tarefa dela no exercício da função regulatória. Então, ela está aqui, e eu tenho certeza que ela vai enfrentar estes quatro jovens também, muito competentes, mas ela vai enfrentar de igual para igual. Até com muito mais garra, porque ela precisa se afirmar, porque tem um compromisso de gênero, como disse aqui. Ela precisa dar uma demonstração permanente de que as mulheres estão mais bem preparadas que os homens. E aí isso é um estímulo, não deixa de ser um estímulo. E vai encontrar nela todas as condições para que isso se realize. Porque o Ministério de Minas e Energia está entregando à Agência Nacional de Energia Elétrica um dos seus melhores quadros técnicos, a doutora Elisa. Muito sucesso. E neste momento convidamos para subir ao palco, primeiramente os familiares, as autoridades presentes e posteriormente os demais convidados para cumprimentar a nova diretora. Pedimos para isso, subam pelo lado direito do palco e desçam pelo lado esquerdo. Encerramos a solenidade, agradecendo mais uma vez a presença de todos. Tenham uma ótima tarde.